galerinha, eu tô gravando a sexta parte do Bioma do Brasil. Olha só o que eu encontrei aqui. Uma cobra espreitando aqui um anão preto. Tá a fim de pegar o anão preto ali e fazer o almoço dela. Vamos ver no que dá aqui. Vou ver se eu consigo pegar ela. Vai fugindo, vai fugindo. Vê se eu pego. Baixa esse galho aí, baixa esse galho aí. Vai dar não. Filma um anu aí. Pegou o bico. Surpresa chegar em casa. As galinhas estavam beliscando essa cobra aqui, ó. Essa é uma jericuá. Ela tem o lombo dela aqui bem azulzinho, azuladozinho, ó. E as galinhas estavam beliscando ela aqui, ó. Eu cheguei aqui e ainda consegui tomar ainda. Mas ela tá um pouquinho... Ela não tá bem, ó. Mas eu vou soltar ela aqui, longe das galinhas, pra ver. Foi lá quando eu cheguei em casa. Aí tava beliscando a popzinha aqui, mas ela ainda tá... Acho que ela vai escapar. Bom, jericuá. Aqui uma cobra de supó. Ela conseguiu enrolar aqui o rabinho dela aqui no meu braço. A gente encontra ela constantemente aqui na região nordeste. Aqui nos galhos mameleiros, da jurema. A gente sempre está encontrando ela. Essa cobra aqui, ela, se o cara mexer com ela, ela está no galho, e você ficar mexendo com ela, ela dá um salto assim em cima de você. Tipo um pulo. Algumas pessoas dizem até que ela voa, mas ela não voa. É um salto que ela dá assim, tipo, em cima do cara. Então, quando você viu uma dessa aqui, ela tem o dorso dela bem azuladozinho. Vamos soltar ela aqui. Vamos soltar aqui para ver se ela sobrevive. Porque ela levou umas bicadas das galinhas aqui, viu? Ver se ela sobrevive. Tchau. Vá com Deus. Vamos finalizando esse vídeo por aqui, galera. Quem gostou, dá um like e se inscreve no canal, tá bom?